Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje. Para você ligado na Globo, atenção redobrada porque a bola vai rolar nesse clima. Maracanã com um grande público, um cenário muito bonito. Você ligado na Globo vai acompanhar Flamengo e CSA. Camisa 3. Rodrigo Caio. Camisa 7. Everton Ribeiro. Bola em jogo para você ligado na Globo com a torcida ensandecida. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Bateu pro gol! Bruno Paulista tenta partir para o campo de ataque. Vai bater pro gol, Marinho. Golaço! Gol! Gol do Flamengo! Ele dispara, bota na frente, ganha na velocidade. O goleiro sai e ele toca pro fundo do gol. 1 a 0. Bom, o interessante é que o jogo começa dando pra gente um cartão de visita interessante. Olha como vai ser o jogo. Se for assim, nesse ritmo, nesse pique,